pizza. Obrigada. 30, né? Porra! E a gorjeta, tia? Pra quê? Hã? Pra você comprar um aparelho eletrônico que gasta energia? Ah, isso aí até que ia ser legal, né? Se os pobres começarem a consumir, a natureza vai à falência. Então quer dizer que a pobreza é uma boa pro meio ambiente? Claro! Hoje em dia, a humanidade já utiliza muito mais recursos do que a Terra pode regenerar. Então alguém está usando a minha parte, porque eu mesmo não consumo quase nada, viu? São as pessoas do Hemisfério Norte. Se todo mundo consumisse como eles, seriam necessários 4 planetas Terra. Então o problema são vocês, os ricos, não nós, os pé rapado. Aliás, 1/4 da humanidade vive abaixo da linha da pobreza. E ver gente morrendo de fome não é nada ecológico, viu? Bom... Pobre também faz parte da natureza, sabia? Por isso que uma das metas para os próximos anos deve ser uma melhor distribuição de renda. Falei. Ai, tá bom, não chora. Vai, pega aí. Oh, 10 conto. Pô, valeu, hein, tia? Mussarela? Eu pedi mussarela, por acaso? É isso que dá a gente querer ajudar, viu?